Oi. E aí, Matheus? Pelas barbas brasileira, cara. Tudo bem? Tudo bem? E aí, cara, faz tempo que a gente não grava vídeo, né? Faz uma semana. Faz. Pera aí que vai passar um trator lá. Então, filme de terror, cara, sempre acontece aquela coisa engraçada que a pessoa tá andando assim num lugar sempre que é escuro também, né? Perfeitamente, nessa parte que eu cago de rir, velho. É, porque tipo a pessoa tá... O cara tá lá. Nossa, mano. Então, cara, e normalmente a pessoa tá andando no escuro, velho. Aí sempre ela vai ter um monstro, ela vai olhar pra frente, o monstro não tá lá. É que Aí vai fazer um Power barulho, Ranger, vai né? fazer um barulho, sei lá, do lado. Aí no que ela olhou pro lado, ela olhou pra trás de novo, vai tá lá. Found you. Pra quem é de bom dia, a benção, meu papai, a benção. Maculele é o rei da valentia. É combinado já dos monstros, né? Eles têm uma associação deles, no qual tem que ser assim, né? Permitido só desse jeito assustar as pessoas, porque em todo filme de terror você já até sabe o que vai acontecer. Mas você se assusta normalmente também por causa da musiquinha, né? Tem aquela musiquinha lá. É, a musiquinha vai aumentando assim, aí você acha que vai acontecer alguma coisa, né? Eu tô falando, você imagina a música, né? Essa Aí- música não. É, eu sei, mas aí sempre acontece isso, sempre que começa a musiquinha vai acontecer alguma coisa com a pessoa. E outra coisa que curiosidade, os monstros, as pessoas, os fantasmas, nunca atacam a pessoa em grupo, já viu? Se tem um grupo de mais de 10 pessoas, ela não ataca, ela ataca só quando tá sozinha. Mas ela tem poder pra matar todo mundo. E ela é covarde, né, velho? É. Por que ela não vai no grupo? No grupo queria ver ela brigar com todo mundo, né? O monstro Ah, você acha que os caras iam brigar? É, sai. Mas elas não brigam com eles, né? Tinha que brigar, porque como que briga só sozinho só? Não aguenta? É. Cada vez que o Chuck Norris vai brigar. É, velho. Ela roia. Vou dar só pro Chuck Norris agora. É, não, e o negócio da Eu falo do Samara Chuck lá, Norris aqui no como é que é? O chamado, que você vê a fita lá, Não, eu não de assisti. 7 dias você Não, morre. não assisti. Mano, Não assisti. Eu sei, mas deixa eu Não falar. assisti, quer saber? Você vai contar? Tem medo. Vai dar spoiler? Você tem medo? Tem. Mas, não, deixa Não! eu só contar, porque se você assistir a fita todos os 7 dias, você nunca morre, cara. Você Não, tipo assim, ó, ficou, Gabriel, cara. vê se você me entende. Ó, o cara não pode passar, se ele não passar a fita se ele passar a fita pra alguém, ele não vai morrer. Se ele não passar a fita, ele morre. Só que, tipo, como que as outras pessoas vão ver a fita se ele morrer e ele não passar a fita pros outros? Mas ele não vai morrer, caraca! Mas se ele viu a fita, vai morrer de qualquer jeito, mesmo que passe a fita. Lógico que não. Lógico que vai. Lógico Ele que só não vai morrer se ele ver a fita de novo depois. Será, velho? É. Então vamos mudar de assunto, que já prolongamos metade do nosso vídeo com esse. É. Então, mas, cara, ET é mais plausível porque tem outros planetas, tem vários planetas e pode Se ser você qualquer- acha que existe ET, você vai achar que existe ET. Não. Fantasma também. Ah, vai. Não, mas é diferente. Se a pessoa é inútil de achar que tem ET, é inútil de achar que é fantasma, não é isso? Não. Não? Não, porque você nunca pode ter a possibilidade de ter ET, porque existe planeta fantasma, tem. Quê? Tem fantasma? O quê? O quê? É. É. Ô, e o Matheus fez um vídeo na calçada de Mogi, velho, de Sabaúna, e ele vai falar um pouco sobre. De Mogi, né, velho? É de Mogi, né? Ô, caralho, viu? Toda vez, velho. Então, o Matheus fez um vídeo dele falando Na verdade, é uma crítica que a pessoa... das calçadas Das de calçadas. Mogi das Cruzes de Sabaúna. A gente não chama de calçada. Do Brasil. A gente chama de Tem, né? E outra coisa, velho, os asfaltos brasileiros, velho, e no Canadá eles utilizam um tipo de não sei falar isso, é um negócio 3D que parece que é buraco. Porra, o cara, o 3D?
É um desenho que eles põem no chão, meio que 3D, pra pessoa achar que tem um buraco na rua, entendeu? Foi assim, achar que tem um buraco na rua, entendeu? Para os caras reduzirem. Aqui no Brasil não precisa, velho. É mais natural, entendeu? Entendeu? É mais natural, né, Matheus? Faz de novo. Peguei. Tá, vai, foi. Porque já ficou nu. Você pega, pode. É, Matheus? É meio Sim. natural, né? Quando vocês não precisa ter esses buracos. E aqui... Não, mas você sabe. Ah, Você sabe de uma coisa? Que São Paulo, eles não consideram São Paulo como se fosse do Brasil. Eles não consideram São Paulo como se fosse por quê? lá no exterior. Porque é verdade, eu tenho um professor no curso, eu não vou falar o nome do curso nem do professor, que ele já viajou um monte de lugar, né? Porque ele trabalha com logística. Ele falou assim que se pergunta para as pessoas onde fica São Paulo, eles não sabem onde fica, não sabem falar. Não sabe ligar Brasil com São Paulo. Mas se você falar Rio, eles vão falar que é de São de Brasil. É, porque o Rio de Janeiro Porque o Rio de Janeiro é uma bosta, velho. Continua lindo. Não tem placa, tudo ferrado, a rua. Não, Brasil. Em geral, as ruas são Não, mais... São Paulo é bom, a rua de São Paulo Algumas é bom. ruas, né? Lá, tipo, vamos dizer, Você as pode ver que tá principais. cheio de carro lá. Mas em lugares mais afastados não são boas as ruas normalmente. Tem muitas ruas de paralelepípedo. Sim, mira de fora. Mira de fora. Mira de fora. Então, mas várias coisas que acontecem não é da gente do jeito Imagina que jogar bola nisso daqui. É legal, cara. Imagina jogar bola no asfalto também, né? É. Queimar o pé. Mas, cara, jogar bola tem que ser numa quadra. Jogar bola tem que ser no campo. Também. E tem que ter bola pra jogar. Também. Então põe aí o vídeo do Matheus, que ficou muito bacana esse vídeo. E aí, pessoal? Como o Vitor prometeu, aqui tá a calçada. Sabe? Sim. É. Quando começaram a fazer as calçadas aqui, velho? Olha, cara, praticamente começou quando o Dom Pedro chegou no Brasil. É? Primeiro dia que ele chegou, ele falou: vou fazer uma calçada nessa bosta aqui. É. Pode ver que foi essa. Mira aqui. Pisa aí, Matheus, pisa aí pra ver. Olha que bonito, ó. Ah, não, pera aí. Caralho, não quero ver. Isso. Tá vendo, ó? Provar pra vocês. Olha que carro lindo. Precisão que fizer essa calçada, né? Mas você não cai, né, Matheus, nas calçadas? Eu? É. Pergunta que o cara faz pra mim, cara. Olha isso aqui, como que eu vou cair nisso aqui? Você não caiu, pô. Esse foi um erro de cálculo. Ah, entendi. Olha, tenta continuar andando ali pra frente, olha ali. Vamos continuar. Com a calçada, velho. Olha o cheiro de mato aqui embaixo. Tá cheirando mato, né, Matheus? Será, né? Tô depilando o rio. Aí tá bom, Gabriel. Tchau. Estou não, cara. Beijão, tchau. É hora de dar tchau, pessoal. Boa noite pra você, bom dia, boa tarde. Se você for ver, você dá tchau aí também. Dependendo, a gente já vai estar morto também, não sei. E você viu que você não viu. Se ele viu, se não viu também, que se dane, né? É, se você viu, beleza. Se não viu, foda-se você. É isso mesmo. Você não tem problema em falar palavrão, velho? Não tem problema. Não, então porque a tchau. pessoa que não viu, mas... Tchau.